Anistia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterno Celebrando com fé e piedade a memória desta entrada, sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos, para que, seguindo com alegria Cristo, nosso Rei, cheguemos por Ele à eterna Jerusalém. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos aproximaram-se de Jerusalém e chegaram a Betfagé, no Monte das Oliveiras. Então, Jesus enviou dois discípulos, dizendo-lhes: ide até ao povoado que está ali na frente, e logo encontrareis uma jumenta amarrada e com ela o jumentinho. Desamarrai-a e trazei-os a mim. Se alguém vos disser alguma coisa, direis: o Senhor precisa deles, mas logo os devolverá. Isso aconteceu para se cumprir o que foi dito pelo profeta: dizei à filha de Sião: eis que o teu rei vem a ti, manso e montado num jumentinho, num potro de jumenta. Então os discípulos foram e fizeram como Jesus lhes havia mandado. Trouxeram a jumenta e o jumentinho e puseram sobre eles suas vestes e Jesus montou. A numerosa multidão estendeu suas vestes pelo caminho, enquanto outros cortavam ramos das árvores e os espalhavam pelo caminho. As multidões que iam na frente de Jesus e os que o seguiam gritavam: Hosana, filho de Davi! Bendito que vem em nome do Senhor, Hosana, no mais alto dos céus. Quando Jesus entrou em Jerusalém, a cidade inteira se agitou e diziam: quem é este homem? E as multidões respondiam: este é o profeta Jesus de Nazaré, da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos agora, depois de proclamar o Evangelho da entrada de Jesus a Jerusalém, vamos, num gesto muito simbólico, fazer a nossa procissão em direção à igreja, onde iniciaremos a Santa Missa, onde prosseguiremos com a Santa Missa. Meus irmãos e minhas irmãs, imitemos o povo que aclamou Jesus. Comecemos com alegria a nossa procissão cantada. Povo de Deus, no deserto andava, mas à sua frente alguém caminhava. Eu
Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito e reino o Senhor, Hosana nas alturas. Oremos, Deus eterno e todo-poderoso, para dar aos homens um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse homem e morresse na cruz. Concedei-lhe aprender o ensinamento da sua paixão e ressuscitar com ele em sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ter paro para ouvirmos as leituras. Acolhemos a palavra que confirma nossa fé. Ela nos dá a conhecer Jesus como servo sofredor, aquele que se desvaziou a si mesmo, o Filho de Deus. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido, para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador, por isso não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meu Deus, por que me abandonaste? Vamos dizer? Meu Deus, por que me abandonaste? Riem de mim todos aqueles que me veem, torcem os lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, e Ele o liberte, e agora o salve, se é verdade que Ele o ama. Meu Deus, por que me abandonaste? Cães numerosos me rodeiam, furiosos, e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés, e eu posso contar todos os meus ossos. Meu Deus, por que me abandonaste? Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Meu Deus, por que me abandonastes? Anunciai o vosso nome a meus irmãos e no meio da assembleia hei de louvar-vos. Vós que temeis ao Senhor Deus, dai-lhe louvores, glorificai o descendentes de Jacó e respeitai o toda a raça de Israel. Meu Deus, Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Jesus Cristo, existindo em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Encontrado com aspectos humanos, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte, e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo. Ele deu o nome que está acima de todo nome, assim ao nome de Jesus. Todo joelho se dobra ao céu, na terra e abaixo da terra, e toda língua proclama Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Agora vamos acabar o seu evangelho cantando. Pesas para o
Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi posto diante de Pôncio Pilatos e este o interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: É como dizes, e nada respondeu quando foi acusado pelos sumos sacerdotes e anciãos. Então Pilatos perguntou: Não estás ouvindo de quanta coisa eles te acusam? Mas Jesus não respondeu uma só palavra, e o governador ficou muito impressionado. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar o prisioneiro que a multidão quisesse. Naquela ocasião, tinham um prisioneiro famoso, chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão reunida: Quem vós quereis que eu os solte? Barrabás ou Jesus, a quem chamam de Cristo? Pilatos bem sabia que eles haviam entregado Jesus por inveja. Enquanto Pilatos estava sentado no tribunal, sua mulher mandou dizer a ele: Não te envolvas com essa gente, com esse justo, porque esta noite, em sonho, sofri muito por causa dele. Porém, os sumos sacerdotes e os anciãos convenceram as multidões para que pedissem Barrabás e que fizessem Jesus morrer. O governador tornou a perguntar: Qual dos dois quereis que eu solte? Eles gritaram: Barrabás. Pilatos perguntou: Que farei com Jesus, que chamam de Cristo? Todos gritaram: Seja crucificado. Pilatos falou: Mas que mal fez ele? Eles, porém, gritaram com mais força: Seja crucificado. Pilatos viu que nada conseguia e que poderia haver uma revolta. Então mandou trazer a água, lavou as mãos diante da multidão e disse: Eu não sou responsável pelo sangue deste homem. Este é um problema vosso. O povo todo respondeu: Que o sangue dele caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou-o para ser crucificado. Salve, rei dos judeus! Em seguida, os soldados de Pilatos levaram Jesus ao palácio do governador e reuniram toda a tropa em volta dele. Tiraram sua roupa e o vestiram com um manto vermelho. Depois teceram uma coroa de espinhos. Puseram a coroa em sua cabeça e uma vara em sua mão direita. Então se ajoelharam diante de Jesus e zombaram, dizendo: Salve, rei dos judeus! Cuspiram nele, pegando em uma vara, bateram na sua cabeça. Depois de zombar dele, tiraram-lhe o manto vermelho e, de novo, o vestiram com suas próprias roupas. Daí o levaram para crucificar. Com ele também crucificaram dois ladrões. Quando saíram, encontraram um homem chamado Simão, da cidade de Cirene, e o obrigaram a carregar a cruz de Jesus. E chegaram a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar de caveira. Ali deram um vinho misturado com fel para Jesus beber. Ele provou, mas não quis beber. Depois de o crucificarem,
fizeram um sorteio repartindo entre si as suas vestes. E fizeram ali sentado, e ficaram ali sentados, montando guarda. Acima da cabeça de Jesus puseram o motivo da sua condenação. Este é Jesus, o Rei dos Judeus. Com ele também crucificaram dois ladrões, um à direita e outro à esquerda de Jesus. As pessoas que passavam por ali o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: tu que ias destruir o templo e construí-lo de novo em 3 dias, salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desce da cruz. Do mesmo modo, os sumos sacerdotes, junto com os mestres da lei e os anciãos, também zombavam de Jesus. A outro salvou, a si mesmo não pode salvar. É Rei de Israel, desce agora da cruz e acreditaremos nele. Confiou em Deus que o livre agora, se é que Deus o ama, já que ele disse: eu sou filho de Deus. Do mesmo modo, também os dois ladrões que foram crucificados com Jesus o insultavam. Desde o meio-dia até as 3 horas da tarde, houve escuridão sobre a terra toda. Pelas 3 horas da tarde, Jesus deu um forte grito: Eli, Eli, lama sabachthani, que quer dizer: meu Deus e meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que ali estavam ouvindo-o disseram: ele está chamando Elias. E logo um deles, correndo, pegou uma esponja, ensopou-a em vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu para beber. Outros, porém, disseram: deixa, vamos ver se Elias vem salvá-lo. Então Jesus deu outra vez um forte grito e entregou o Espírito. Por causa da sua palavra, por causa da libertação, por causa da sua palavra, por causa da libertação. Mataram mais um irmão, mataram mais um irmão, mataram mais um irmão, mataram mais um irmão. Mas ele ressuscitará, ressuscitará, ressuscitará. E o povo não esquecerá, não esquecerá, não esquecerá. E eis que a cortina do santuário rasgou-se do alto abaixo em 2 partes. A terra tremeu e as pedras se partiram. Os túmulos se abriram e muitos corpos dos santos falecidos ressuscitaram. Saindo dos túmulos, depois da ressurreição de Jesus, apareceram na cidade santa e foram vistos por muitas pessoas. O oficial e os soldados que estavam com ele guardando Jesus, ao notarem o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era mesmo Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hosana ao Filho de Davi. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Com esta aclamação, queridas crianças, queridos jovens, queridos pais, nós iniciamos a Semana Santa, ou seja, o Domingo de Ramos, com a bênção e o Evangelho que nós proclamamos. Estamos declarando aberta a Semana das Semanas. Estamos declarando aberto o processo da paixão, morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. De uma forma humilde, como nós acabamos de ouvir, tanto no Evangelho que nós proclamamos lá fora da igreja, quanto
na primeira leitura. Ele vem montado num jumentinho, filho de uma jumenta, um animal de carga, um animal que suporta tudo, um animal que não reclama, um animal que não revida, um animal que se reveste exatamente do espírito de serviço. É um animal de carga. É um animal que sujeita a muitas chacotas. Tal é assim que se alguém, se, quando a gente escuta uma palavra, sua anta, sua jumenta, seu jumentinho, seu jumento, a gente se sente tão humilhado, tão neutralizado e tão esmagado e tão fora do lugar e da dignidade. E a primeira leitura que acabamos de ouvir dizia, como levado como que uma ovelha ao matador, tosqueado, não levantava a voz. Mesmo quando lhe arrancaram a barba, quando batiam no seu rosto, quando lhe cuspiam, ele não revidou. Por quê? Porque ele é um servo sofredor, que o profeta Isaías faz alusão. Por que que ele fez isso? Porque ele quis salvar a humanidade. E ele quis morrer no lugar dos salteadores. Quis morrer no lugar de Barrabás, o criminoso. Quis morrer no lugar daqueles dois ladrões. Quis morrer no lugar de Maria Madalena. Quis morrer no lugar daquelas pessoas que não têm voz nem vez. Quis morrer no lugar daqueles homens cujos rostos estão desfigurados, cuja dignidade lhes foi roubada e cujo direito de viver, de gritar pela vida, foi negado. Jesus quis, de facto, assumir a nossa condição humana para transformar, para dignificar, para edificar. E é preciso que nós, ao entrarmos na grande semana, nos unamos à paixão, morte e ressurreição. É preciso que nós, ao iniciarmos a grande semana, nos unamos às vozes daqueles homens e daquelas mulheres que clamaram: Hosana, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Que unamos as nossas vozes às vozes daqueles que pelo mundo afora apostam no despregar, no libertar, no salvar, no ressuscitar os nossos irmãos e irmãs que jazem no fundo do poço. Os nossos irmãos e irmãs que estão condenados e condenadas a comer o pão que o diabo amassou. O pão do sofrimento, o pão da dor, da tristeza, o pão do abandono, o pão da alegria, o pão do perdão, o pão da misericórdia, o pão que nos faz, de facto, ressurgir das nossas situações difíceis, o pão que nos faz termos uma vida de qualidades, uma saúde de qualidades, uma educação de qualidades. E é necessário que, meus irmãos e minhas irmãs, nos entremos na grande semana convictos de que, na noite do Aleluia, nós ressuscitaremos com Cristo para uma vida nova. Nós ressuscitaremos para uma vida de qualidades. Nós ressuscitaremos para uma educação de qualidades. Nós ressuscitaremos para uma saúde de qualidades. Nós ressuscitaremos para, falando de uma forma preludiosa, para uma vida que jamais conhecerá a decomposição, graças àquele que, assumindo a nossa condição de pecadores, despede-se da sua dignidade, veste-se da capa vermelha, que significa o sangue, que significa exatamente o colocar-se no lugar daqueles que deveriam ser condenados. Para, uma vez condenado, ele devolver a dignidade e a liberdade àqueles homens e mulheres cujas portas estavam fechadas, cujos túmulos estavam exatamente sendo empilhados e cada vez mais condenavam os ossos à putrificação. É necessário que nós, chegados à noite da vigília, ouçamos a voz do comando. E como nós ouvimos na proclamação do Evangelho,
os nossos ossos também sejam recobertos de carne. E então aquela profecia de Amós, aquela profecia de Isaías, se realize na nossa própria vida. Vamos então nos colocar de pé neste exato momento, renovando a nossa fé, digamos: creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir os novos mortos. Creio no Espírito Santo, em Santa Igreja Católica, na comunhão dos céus, na sua Santa Carta. Adoremos a Cristo que, ao entrar em Jerusalém, foi aclamado pelo povo como Rei e Messias. E digamos: bendito o que vem em nome do Senhor. Bendito o que vem em nome do Senhor. Jesus, a caminho do Calvário, conduzi vossa Igreja uma vida nova, da Páscoa. Nós vos pedimos. Bendito o que vem em nome do Senhor. Jesus, servo obediente, fortalecei vossos discípulos e discípulas na fidelidade ao vosso reino de amor e paz. Nós vos pedimos. Bendito que vem em nome do Senhor. Jesus, coroado de espinhos, amparai os que sofrem no corpo e na alma, os espinhos da discriminação e do desrespeito. Nós vos pedimos. Bendito que vem. Jesus, caído sob a cruz, dai-nos ser sustento e auxílio aos que desfalecem e caem no caminho. Nós vos pedimos. Jesus, Filho de Deus, ensinai os que se proclamam cristãos a não compactuar com nenhuma forma de violência e indignidade humana. Nós vos pedimos. Senhor Jesus, concedei a todos os sofredores a graça de se unirem à vossa paixão e depositar a confiança na vossa ressurreição. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Sentamos agora para o ofertório cantando nossa oferenda do dízimo. Rezemos a oração do dizimista. Diante do vosso altar, Senhor, apresentamos a nossa oferenda. É nosso gesto de gratidão por todas as graças e bênçãos recebidas, pois queremos que o Rio de Janeiro facilitar, Senhor, nossa oferenda, como os encargos dos nomes de Deus e Redeque, dignai-vos, Senhor, nosso Pai, acolher nossa oferenda. Nesta hora.
mãos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos o sacrifício para a glória do Senhor, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pela paixão do nosso Senhor Jesus Cristo, sejamos reconciliados convosco de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, alcancemos pelo sacrifício do vosso Filho o perdão que não merecemos por nossas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário é nosso dever e salvação dar-lhes graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Inocente, Jesus quis sofrer pelos pecadores. Santíssimo, quis ser contemplado, condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados e sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele, os anjos cantam a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a nossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou pão, dando graças o deu a seus discípulos, partindo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou um cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ao Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de modo especial todos os falecidos da família Sá e Rosa, pela alma de Vicente Perito dos Santos, para a alma de Benjamin Machado, Gilberto, Venor, Caligari, para a alma de Maria Conceição, Custódia da Silva, Rodolfo da Rocha, Maria da Rocha, Fátima da Rocha, e por todas as almas do purgatório, que chamaste deste mundo a vossa presença. Considereis que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, de modo especial destacamos todos os dizimistas da nossa comunidade, pela recuperação de Marcos, que dão-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrando de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vindo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olhes aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Nossas dores, querendo viver como nós, santificou nossas vidas, cansadas, vencidas e tanta ilusão. Ele falou o teu reino e te chamava de paz. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós vos pedimos, ó Deus,
Como pela morte do vosso Filho nos destes esperar o que queremos, dá-nos pela sua ressurreição alcançar o que buscamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa Semana Santa e uma feliz Páscoa. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Santa Maria.